Olá meninas, boa tarde. Eu hoje venho fazer um vídeo em que não vou aparecer. É um vídeo que a Regina do Céu me indicou, que é um vídeo sobre anéis. Eu gosto muito de bijuteria, eu tenho montes de bijuteria, eu tenho montes de anéis, pulseiras, colares, é uma coisa por demais. E vou-vos mostrar. Alguns dos meus anéis estão nesta caixinha, que é muito bonita. Estão a ver? Olhem aqui o pormenor. É muito bonita, olhem. É mesmo muito bonita, com relevo. Tem um fecho, olhem, um fecho antigo. Faz assim, assim. E olhem, tem um vidrinho. Estão a ouvir ali a minha borboleta. E depois tem dois compartimentos. Olhem, vou virar este mais para aqui, este mais para aqui. E então vou começar por tirar estes que eu coloquei neste pauzinho e vou-vos mostrar. Olhem, este é um peixinho. Assim, este é um peixinho. Depois eu arrumo. Este é um gatinho. Outro gatinho, olhem, muito bonito. Uma corujinha. Eu estou constipada, meninas. Este foi um anel que me deram, que fizeram um propósito para mim. Este, assim, que muda consoante o humor da pessoa, dizem. Este. Este e estes três que eu mostrei são em prata. Agora, aqui vou ao outro compartimento. Tenho este, olhem que bonito. Tenho este, olhem. Tenho este que parece uma aliança, mas é assim. Tenho este que adoro. Tem uma pedrinha branca, outra pedrinha preta. Tenho este, olhem, que é lindíssimo. Este já é muito antigo. Ai, até caiu. Este já é muito antigo. Este. Um lacinho. Olhem. Este que é assim. Este que é lindíssimo. É prata e ouro amarelo. Mas eu os de ouro e brilhantes tenho arrumados noutro sítio. Este é cortiça. Já lhe perdi ali uma pedrinha. Olhem este. Tem os brincos iguais. É lindo. Este também é lindo, tem um coração no meio, não é? Este é um lacinho, mas em amarelo.
Este também me foi oferecido, que é de 3 dedos. De 2 dedos, desculpem. De 2 dedos. Este era o Love, mas que eu parti. Estão a ver? Era o Love de 2 dedos, vai para o lixo, que eu parti. Este aqui, olhem, são três anezinhos, olhem. Três. E este, que é muito bonito também, olhem. Estão a ver? Agora vamos passar para este, que é de baixo, parte de baixo. Tenho este, tem uma flor no meio. Este, olhem, olhem o pormenor, uma florzinha de cada lado, muito bonita, uma pedra preta. Este é muito antigo já. Este é um pouco mais delicado. Este com o símbolo do infinito. Este é tipo umas. Como é que se chama? Umas folhas largo. E este é com um coração. Estão a ver? Agora, este é enorme, olha, com à volta ele tem estes pormenores e depois tem uma pedra com pedrinhas. É muito bonito. Tenho este, também é diferente. Tenho, olha este, que é lindo. Tenho os brincos iguais, é muito bonito. Olhem este, muito bonito. Este é muito delicado. Olhem, e este estão a ver? Olha para o outro compartimentozinho. Este que é lindo. Este que tem um colar igual. Estão a ver? Muito bonito. Este, olhem, muito delicado. Este, olhem. Regina, espero que gostes. Espero que gostes. Olhem este. Este, que já perdi umas pedrinhas ali na pontinha. Este, que é um coração em preto. Este, que é assim. Este é assim, só uma pedrinha. E estes agora que eu vos vou mostrar, olhem, é em pedra, estão a ver? É lindíssimo, não é? Vermelho. E agora estes que eu vos vou mostrar
Foram feitos por um cliente que me ofereceu que isto é em vidro. Olhem, toda a parte de cima é feita em vidro. E ele ofereceu-me uma data deles, olhem. Azul. Verde. Olhem este. Vermelho. Estão a ver? Laranja. Ainda tenho mais dois ali. Vamos ver. E a caixinha é assim. Vou buscar ali os dois que me faltam. Que é este que eu usei este fim de semana e este vamos ver são estes os meus anéis depois eu tenho mais uma caixinha com anéis, que é esta. Olhem. Mas estas são anéis, aqui são anéis de ouro e de brilhantes, mas os meus estão assim em caixinhas. Estão a ver? Esta é um pouco mais delicada, onde eu coloco os anéis de bijuteria. E alguns de prata também. E meninas, espero que tenham gostado deste vídeo, apesar de eu desta vez não aparecer. Mas era um vídeo rápido para mostrar os meus anéis. E espero que a Regina Duarte, a Regina do Céu, tenha gostado. E que todas as meninas gostem também. Um beijo bem grande e um bem-aja. Obrigada por assistirem.